Você está cansado de perder dinheiro no AutoFácil? Gostaria de saber como é que eu faço para ter esse resultado aqui apenas com 12 pontos? E esse outro resultado aqui com apenas 14 jogos? Você achou interessante? Acompanhe esse vídeo até o final e eu vou mostrar para você como é que a gente consegue, na plataforma Robô da Loto, trazer resultados como esse, tá ok? Vamos para o vídeo então? 3, 2, 1, let's go! Olá pessoal, seja muito bem-vindo aqui ao canal Loto Fácil Fórmula 14, meu nome é João Roque. Eu espero que você tenha curtido lá o vídeo anterior. Como mostrei, né, são esses dois vídeos aqui de fechamentos que a gente faz. Se você tiver interesse aqui de como saber detalhadamente como é que são feitos esses fechamentos na plataforma aqui Robô da Loto, gente, é muito tranquilo. Eu já tenho vídeos aqui mostrando para vocês como é que é possível você fazer esse tipo de fechamento aqui, ó. Dois acertos com 14 pontos, 4 com 13, 8 com 12, com apenas 14 jogos, 3.249. Tá ok? Ó. Olha como é bacana o fechamento. Isso realmente é possível utilizando a plataforma Robô da Loto. Mas existem técnicas e você precisa aprender, né, de forma muito simples, quase que de forma automática, como você poderá escolher as dezenas, as melhores dezenas, tá ok? E eu mostro aqui nesse canal como é que você pode escolher as melhores dezenas para montar os seus jogos. Aqui é o detalhamento de cada jogo, como você pode observar, 14, 13 pontos aqui com apenas 12 jogos, 4.829, como você pode observar aqui. Gente, o sistema Robô da Loto realmente é um sistema super bacana, é um sistema que eu já utilizo há 2 anos e é um sistema que eu recomendo. Só que tem algumas particularidades no sistema e que você precisa entender. Por isso é importante você já se inscrever nesse canal e acompanhar todos os dias nossos vídeos, tá ok? E se você curtiu esse vídeo aqui, já dá aquele joinha, tá? A premissa básica aqui e o mais importante é você entender que cada fechamento aqui tem uma proposta. Por exemplo, nós temos os fechamentos 3x3, R4, R5, R7, fechamentos inteligentes com 17, 18, 19 até 20 dezenas. Cada fechamento ele tem a sua estratégia. Para eu chegar nesse resultado aqui no sistema, eu utilizei uma estratégia. Foi a estratégia de aqui 12, deixa eu verificar aqui qual foi. Foi o 3x3. Foram 12 fixas, isso aqui foi uma outra estratégia, que é a estratégia que eu vou mostrar para você agora, e você verá como é que funciona isso, tá ok? Então, a estratégia que eu utilizei no segundo ali, com apenas 12 jogos, eu já vou montar um conjunto de jogos aqui para o concurso 2.256 de Lotofácil, tá ok? Vamos aqui, vou colocar em criar jogos. Não vou efetuar análise no vídeo de hoje, simplesmente vou montar um jogo aqui, ó, pedir para o sistema gerar os jogos para mim. Eu poderia analisar, poderia colocar aqui algumas dezenas, mas eu vou pedir para o sistema verificar dentre os 100 últimos concursos quais são as dezenas que estão mais próximas de serem sorteadas. Como você pode observar aqui, o sistema ele está me trazendo as dezenas que estão mais próximas. Então perceba, eu trabalho com um sistema que esse sistema ele me traz dados estatísticos dos últimos 100 concursos e ele analisa os padrões. Se esses padrões eles se permanecerem, certamente no concurso 2.256, nós teremos um excelente resultado, como você pode observar aqui, ó. Aposta 1, aposta 2, aposta 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Como você pode observar, já é para o concurso Loto Fácil 2.256. Esses jogos já estão prontinhos aqui, se você quiser dar uma analisada. São sugestões aqui do sistema Robô da Loto, ok? O resultado é esse aqui, ó. Uma vez que, dentre as 17, você percebeu que eu escolhi, o sistema, né, selecionou, sugeriu 17 dezenas. Uma vez que as 17 dezenas estiverem entre as 15 dezenas sorteadas, o sistema conseguirá garantir o fechamento de modo a trazer 14, 13, 12. No mínimo, você terá o retorno daquilo que você investiu, no mínimo. Mas os fechamentos são, como você pode observar aqui, para 13 e 14 pontos. É sensacional. Se você curtiu esse vídeo aqui, já deixa aquele joinha, tá ok? Se você ainda não é inscrito no canal, recomendo que você se inscreva e espero você no próximo vídeo. Vou ficando por aqui.
Um outro detalhe importante é, na descrição desse vídeo aqui, eu vou deixar o link direto para o site oficial do Robô da Loto. Se você achou interessante, é só acessar lá o nosso site, tá ok? Então, sem mais delongas, eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo e um forte abraço. 3, 2, 1, let's go!